Oh. Ah. Vou comer tudo. Cadê sua mãe? Mamãe. Ei. Não, eu desço aqui. Aqui. Sara, né? Saúde. Saúde. Bate aqui. Isso. Pá. Pum. Pá. Pum. A granja é minha, né? Uma é sua. Essa aqui. É. Isso. Obrigado. Certinho, viu? obrigado. Hoje tá fresco, o solzinho tá aparecendo. Não coloquei minha blusa. Depois eu vou mostrar os kit motoboy. O kit que todo motoboy deve usar, senão se ferra. Vou mostrar um kitzinho completo. Pelo menos é o meu kit, né? Assim, não sei se todo mundo usa o mesmo kit. Lógico que não deve usar, né? Mas vou tentar explicar aqui falando. Eu vou ir pilotando aqui e vou explicando. Ó, o kit motoboy. O kit motoboy. Calça preta, tênis preto, blusa, ele já dá um ar, mas é blusa vermelha, capacete, né, lógico, capacete, eu uso também uma blusa de filtro, 50%, ela não deixa queimar. Luva também, eu não tô usando, mas é luva também. Eu já perdi uns 4 pares de luva já perdi uns 4 pares de luva. Pochete, esse motoboy tá na pochete também. Mochilinha também tá no kit. Capa de chuva, bota também tá no kit. Celular tá no kit. Tem que estar sempre junto também. Celular tá no kit também. Cordãozinho, tem que ter cordãozinho. Tá no kit também. Relógio, não tô sem relógio hoje, também tá no kit.
relógio pra ver a hora, cordãozinho pra gastar, né? Tem que ter, porra, cordãozinho. Você pra ser motoboy tem que ter aquela aceleradinha. Caninho barulhento, tem que ter, mas eu não curto muito. Mas é um kit também, kit motoboy, cano barulhento. Retrovisor pequenininho, não curto também, mas é o kit motoboy também. Vamos ver mais o que? Aceleradinha, duas aceleradinhas e continua, duas aceleradinhas e continua. Tá no kit de motoboy também. Passou perto de alguém conhecido? Oh, não. Bota pra cortar. Mostra que você tá. Mostra que você tá aí, pô. Mostra que você tá on. Kit motoboy. E é isso, pô. Dá um salve aí pra quem curtiu aí o kit motoboy. Hoje eu tô com 60% do kit motoboy. Amanhã eu acho que eu tô com 80%. Tá porra a areia. Olha o rali, ó, do nada. Tá porra, né? Isso que é o bom de Viçosa, tá passando, daqui a pouco começa o rali, ó, do nada. Já vai, já manda logo, já passa logo nas pedras, passa na areia. Isso que é o bom. Não precisa nem fazer trilha não. Já andando normal já faz trilha. Aí aqui é o Vale do Sol. Só os brabos conhecem também. Outra grota dos Camilos. Chegou lá, é vapo.